Começo a suspeitar que a I.M. nunca deixou este lugar. Eu não tenho tanta certeza. Não é do feitio deles. De qualquer forma, vamos até o local da chamada. A I.M. chegou. O que é isso? Um monumento deturpado dedicado a mim e ao caminho para casa. Que quer que isso seja. Tá, vamos dar uma olhada. Com cuidado. Uma armadilha! Chave. Escanearei o monumento para obter respostas. Sua derrota é inevitável. Ligado a uma estrutura próxima que começou a emitir estranhas leituras de energia. Então nossa missão é clara. Com certeza nosso impostor e a tal máquina estão lá dentro. Vamos dar uma olhada. A estrutura está fechada, mas devo conseguir passar pelos controles da porta principal. Os despertados parecem familiares para vocês também? Sim. Ou fazem parte da IM ou são algum tipo de ala radical? Curvem-se ou cairão todos! Não creio que esses despertados possam ser convencidos, senhor. Estão presentes. Suspeito que muitos. Provavelmente foram enfeitiçados.
Aí está a entrada. Outra armadilha. Destruir os transformadores próximos deve contornar os sistemas de segurança e permitir o acesso. Compra-se! Adeus. Ah, isso foi. Eu invoco o trovão! Você pediu por ela! Só mais dois agora. Cuidado para não se arrepender depois. Boa noite. Aí não! Ajude-me agora! Quem ousa invadir nosso santuário? Charlatão, sou eu, o verdadeiro Deus do Trovão. Enfrente-me então, para que sua mentira seja exposta. Bem-vindos, intrusos. Thor, isso é muito... estranho. E irritante. Enfrente-me, farsante. E veremos quem é digno do nome Thor. A fé dos meus adoradores não será abalada. Despertados, ouçam-me. O falso Deus chegou. Destruam-no. Inimigos. Comigo, charlatão! Ha, eu não sujaria Mjolnir com o seu sangue. Em vez disso, enfrente meu suplente. Covarde!